Um enorme abraço aí para quem está sintonizado aqui na TV agora. Uma ótima noite para você aí do outro lado da telinha. Seja muito bem-vindo. Estamos começando mais um Mesa Esportiva, conectando você aí ao mundo dos esportes nessa noite de domingo. Um dos maiores nomes da natação brasileira aqui hoje com a gente, Guilherme Guido, que hoje é o nosso convidado aqui do nosso programa no Mesa Esportiva, tá? Lembrando vocês que nós estamos com o canal do YouTube agora do Mesa Esportiva também, já aproveitando, pedindo seu like aí, para você dar aquele joinha pra gente. Se você ainda não é inscrito, se inscreve no nosso canal aí, ative o sininho, né? Toda vez que a gente inserir um conteúdo aí no YouTube, você vai ser notificado e fazer parte aqui do nosso universo, tá bom? Então, hoje nós vamos abordar aqui o assunto sobre Olimpíadas, natação, sobre a carreira do Guilherme Guido aqui também, sobre a trajetória, né, esportiva, de vida também, compartilhar isso, né, com todos vocês que estão aí com a gente. Esse é o perfil do nosso programa também, trazer bons exemplos aqui para realmente estimular, né? Esse é o nosso maior propósito aqui com o programa Mesa Esportiva. Deixa eu aproveitar, já pedi boa noite aqui da rapaziada que está comigo aqui hoje. Do meu lado aqui, ó, Ricardinho Potec, aqui o mais novo integrante da nossa equipe aqui, comentarista, apresenta programa também, sabe muito de esporte. Seja muito bem-vindo, meu amigo. Boa noite, Robson. Boa noite a todos do Mesa Esportiva. Boa noite, Jurandir. Boa noite ao nosso convidado aqui, Guilherme Guido. Com certeza vai ser um grande programa. A gente vai aprender muito sobre natação e com certeza vai ser muito legal. Maravilha, então. Tá aí, Ricardinho. Prepara as perguntas que o homem tá aqui hoje, hein? Com certeza. Que essa oportunidade é única pra gente hoje. Do meu outro lado aqui, o Jurandir Silva. Esse cara é guerreiro, esse cara aqui tá em todas as funções aí, ó, comentarista, repórter, o homem narra futebol também, apresenta, é astronauta da NASA, brincadeira, viu, gente, o homem faz tudo, viu? Esse é o nosso Jura, mil e uma utilidades, daqui do nosso lado, vou pedir pro Jonathan já colocar o Jura na tela aí, tá aí, seja bem-vindo, viu, meu amigo? Eu que agradeço, Robson, mandar um abraço pro pessoal que tá nos vendo aí, né? A gente tá com um probleminha de internet, mas vai ser sanado e todo mundo vai ver o vídeo. E desejar uma boa noite para você, Robson, para o Ricardinho, para o Guilherme Guido, uma boa noite, que seja bem-vindo. A gente vai falar bastante sobre natação, explorar sobre o que é natação, né? O pessoal em casa quer saber quais são as competições que você disputou, enfim, quer saber um pouquinho sobre você, quer te conhecer. Então, desde já, né, a gente vai falar também aí, né, Robson, também rodar um pouquinho o esporte também, na maneira, de modo geral, né, o futebol, vai falar um pouquinho. A gente teve a presença do Haroldo no último domingo aqui. Grande abraço com a gente no estúdio. Marília. Então, agora é o momento, né, é o começo das Olimpíadas e a gente vai explorar bastante, né, as Olimpíadas. Com certeza, as Olimpíadas chegando aí, né, a cerimônia de abertura na sexta-feira, dia 26, os jogos já começam na quarta, né, dia 24, alguns esportes aí, depois a gente vai comentar também durante o programa. Deixa eu dar uma boa noite pro Guido, tudo bem? Muito obrigado, viu, por aceitar nosso convite aí, para estar aqui com a gente hoje, batendo esse papo, compartilhando um pouco da sua carreira, da sua história, né, das suas experiências aí. A gente que é um pouco focado no futebol aí, com certeza hoje vai aprender muito com a sua presença aqui, viu? Seja bem-vindo. Boa noite, pessoal. Obrigado. Eu te agradeço aí pelo convite. Um prazer estar com vocês aí, Cadinho, Brandi. E todos que estão assistindo a gente. Vamos falar um pouquinho sobre minha carreira. São 22 anos de carreira, 3 Olimpíadas. Então, fico à disposição aí para a gente contar aí todo esse caminhar. Pô, que legal, cara. Vamos começar então, assim, até onde eu sei, né? Eu sei que o seu primeiro contato com a natação foi através de uma necessidade sua quando criança, né? Através de um bronquite. E aí o médico acabou, além, né, de outras situações também, direcionando você a praticar a natação. Queria que você falasse um pouquinho, né, para quem está em casa, saber um pouco desse primeiro contato do Guido com a natação. Legal. Eu comecei com 5 anos de idade, então eu tinha crise de bronquite muito forte mesmo, né, uma doença bem severa, e o meu melhor amigo era o inalador, ficava do lado da minha cama, puxa, bombinha, tive que tomar até injeção de adrenalina, né, então tinha crises bem fortes mesmo, e aí com 5 anos de idade, a natação ela foi sugerida pelo meu pediatra, né, como meio de cura.
Aí comecei a nadar 3 vezes por semana, fui aumentando, né, os minutos ali das aulas e tal. E aí quando eu percebi, dos 5 aos 7, eu já não tinha mais nenhuma crise. As crises foram se espaçando, mas com 7 anos eu já não tive crise nenhuma mais. Então, até hoje, eu não tenho, nunca tive mais nenhuma recaída, nenhuma crise. Então, a natação salvou a minha vida, cara. A natação, ela contribuiu muito para a qualidade de vida que eu tive aí durante esses anos. E o que aconteceu foi legal, porque, assim, natação a gente tem um gap muito grande onde as crianças param. Por quê? Os pais colocam as crianças para nadar com aquele direcionamento da segurança. Então eu quero que meu filho nade, porque às vezes ele vai numa festinha, tal, eu fico tranquilo, tem piscina, ele pode entrar, ele sabe nadar. E aí a hora que essa criança, ela aprende a nadar, né, normalmente ali com, depende da data que ela entra, mas o poder cognitivo ali, a gente tem um gap ali de uns 9, dos 9 aos 12 anos, a criança aprende a nadar os 4 estilos, descanso ativo, virada olímpica. Isso é aprender a nadar, não só atravessar a piscina, mas aprender com uma técnica boa. O que que acontece? O pai perde aquele poder de negociação, porque o filho chega para ele e fala, mas você me colocou na natação por quê? Porque você queria que eu aprendesse a nadar. Eu aprendi a nadar, então não quero mais fazer, coloca no futebol, coloca em outros esportes e tal. Ótimo, mas a gente tem um gap muito grande. E no meu caso, não foi assim. No meu caso, eu queria ir continuar nadando, porque eu percebi na pele, senti na pele que a melhora do meu cotidiano estava sendo aplicada, né? Então, assim, a doença foi se espaçando, as crises não tinham mais, e eu comecei a perceber que a natação, ela era benéfica para minha saúde. Então, às vezes, eu pedia pro meu pai para eu treinar, eu pedia pro minha mãe que eu queria treinar mais. E aí foi uma seleção, né? Foi indo uma questão pessoal, assim, uma motivação intrínseca mesmo. Então, dito isso, me ajudou muito, né, a desenvolver uma natação boa, um aeróbico bom. E aí eu comecei a ter um pouco de vantagem ali perante os meus colegas de treino. E aí fui treinando. A medalha, ela demorou para vir. Sim. Né? Ela veio depois de 5 anos só. Assim, tinha uma medalha de participação, aquela medalha, né, todo mundo ganha. Sim. E tal, festival. Mas com 10 anos mesmo, eu ganhei minha primeira medalha de regional, que eu subi no pódio, comemorei e tal. E aí, cara, aí a história foi longe, né? Aí, com 15 anos, eu ganhei minha primeira medalha de brasileiro, de categoria. Então, aí já os olhos dos clubes grandes já estavam focados ali. E aí foi que o Pinheiros me contratou. Né? O Pinheiros me contratou quando tinha 15 anos de idade. Pinheiros é hoje, até hoje, né? Na época já era. Até hoje é o maior clube poliesportivo da América Latina. Exporta muitos atletas para Jogos Olímpicos e tal. E com 15 anos ficou aquela decisão, né? Poxa, vamos sair de Limeira, interior, mudar para a capital. Sai da zona do conforto. Grande e tal. Então, tanto a decisão dos meus pais quanto também o meu receio. E aí a gente decidiu. Fomos para São Paulo, onde aprimorei ainda mais, né? O clube tinha uma estrutura melhor. Hoje o Limeira já tem uma estrutura melhor. Sim. Também do que antes. Sim. Mas o clube tinha uma equipe multidisciplinar no mesmo lugar e tal. E aí foi onde que eu comecei realmente a entender que a natação, ela era meu trabalho, né? E aí eu comecei a entender isso e busquei aquele sonho de criança, que era o sonho olímpico, e com 21 anos eu consegui realizar. Fiz minha primeira seleção brasileira, né, que partiu para Olimpíadas em 2008, que era aquele cubo d'água na China e tal. Então foi muito legal. E aí, cara, foi desenvolvendo e hoje eu tenho 3 Olimpíadas na carreira. Legal. Antes do Jurandir e o Ricardo fazerem as perguntas deles aqui também, eu sei que no esporte, né, além dessa identificação que normalmente esse atleta de alto rendimento ele tem, né, como é o seu caso, que acabou de mencionar aqui pra gente, a gente sabe também que as inspirações, né, de outros atletas, né, de quem a gente acompanha, tem uma certa influência também, né? Observando um pouco da sua história, ô Guido, eu queria que você falasse um pouco dessa primeira oportunidade que você teve de disputar um campeonato internacional, né, que foi nos Estados Unidos, em Indianápolis, e você teve a oportunidade de estar do lado do seu ídolo. Eu queria que você falasse um pouco sobre esse contexto aí. Nossa, que legal. Essa história mudou minha vida, mudou minha carreira, mudou o jeito que eu pensava. Então, eu sempre tive o ídolo, que era o Aaron Pearson, né? E até hoje, o recorde mundial é dele, 200 costas. Então, nem piscina olímpica, né? Sim.
Então o cara era muito fera. E na época dos trajes, ele foi um dos poucos recordes que ainda não caíram, né? Então ele bateu o recorde em 2009, foi um dos poucos que não caíram. Então o cara era muito fera mesmo, a gente tá falando aí de 15 anos. Né? Não caiu o recorde ainda. E eu tinha ele como ídolo, tanto como nadador, como pessoa, porque ele era super gente boa. É, conversava, dava oi, balizamento e tal. O Aaron Pearson, pra quem não conhece, é medalhista olímpico, né? Várias medalhas. Várias medalhas olímpicas. De ouro, né? Inclusive, de ouro, é. Isso. E aí a gente foi disputar minha primeira competição internacional, né, o mundial nesse nível, em Indianápolis. Então era dentro do estádio do Indiana Pacers. Estádio de basquete, não sei quantas pessoas, mas assim, muita gente. Legal. E aí o narrador, né, ele vai falando o nome de cada um e eu tava do lado do Pearson na eliminatória. Com 17 anos. 17 anos. A hora que falou o nome dele antes, como é aquela piscina modular, ela é montada em cima da quadra de basquete. Ela tem uma vibração, então todo mundo gritando o nome dele, vibrando ali. Eu tava nervoso por natureza, né? A hora que falou o nome dele, vibrou tudo, eu falei, nossa, cara. Aí ele foi, nadou, bateu o recorde mundial de 100 costas. Nesse dia? Nesse dia. Que legal. Aí ele na euforia e tal, comemorando, eu falei, ô Aaron, você não me dá, você é meu ídolo, você não me dá essa touca, cara? E ele era patrocinado pela Nike, sabe aquela coisa de, cara... Aí ele deu um joia, assim, foi dar entrevista, comemorou com a equipe, não sei o quê. Falei, ah, não vai lembrar, né? Já... No dia seguinte ele voltou, foi lá no QG do Brasil, da seleção e tal, pegou e, ô Guido, tô aqui, ó, a touca. E não é aquela touca fechada, né? Aquela touca fechada que o cara tem mil. Não, foi a touca da prova, ele me deu. E hoje a gente deixa ela exposta lá no Centro Histórico. Então eu abri um Centro Histórico aqui em Limeira. Aqui em Limeira? Aqui em Limeira, é. É mesmo, então tem todas as minhas medalhas, os troféus, tem coleção lá de uniforme. E eu também faço coleção de touca. Então tem algumas lá importantes. A mostra, a gente faz excursão com escolas, né, excursão com... E onde fica? Fica ali no Jardim Santo André. Ah, tá. Então é... É a parte da academia, né? Não é tem em outro lugar. Não tem nada a ver com a academia. Legal, né? Cara. O Jardim Santo André foi onde eu nasci. Então, como meio de retribuição pro bairro, porque eu lembro que meus pais colocavam faixa. Campeão mundial, aí ele colocava lá faixa. Legal, então, cara. Então o pessoal do bairro ali torceu muito por mim. Então, como meio de retribuição, a gente abriu o Centro Histórico lá. E cara, tem tá mais aberto ao público, é isso? Aberto ao público, precisa agendar, né? Legal. Só agendar. Mas assim, tem mais de 800 medalhas. Eu falo que são 800 desafios, né? Tem Sim. mais de 800 desafios lá. Eu imagino. E essa touca tá lá disposta. Legal. E eu demorei, olha só, eu tinha 17 anos. Sim. Guardei ela, tirei da luz, né? Pra ela não dar aquela textura, aquela cola e tal. Guardei da luz numa caixa. Depois de 20 anos, hoje eu tô com 37. Sim. Eu ganhei ela com 17 anos. Depois de 20 anos eu tirei ela da caixa. Nossa, que legal. E ela tá lá. Conservadinha. Então isso mudou muito, cara. Mudou o jeito de pensar, mudou o jeito de eu encarar os meus fãs também. É, porque tem isso também. Tem. Então eu queria meio que seguir a linha dentro da água e fora da água, como ele seguiu. É, então, acredito que ele direcionou muito aí minha carreira, cara. Que legal. Jura? Guilherme, você falou no começo da entrevista, né, respondeu pro Robson, que você iniciou a natação por necessidade, né, problema de bronquite respiratório. Mas eu gostaria de saber de você, e todo mundo também gostaria de saber de você, quem que viu esse dom em você, quem que falou olhou para você e falou assim, o Guilherme vai ser um competidor na natação, esse sim vai ser aí o nosso representante no Brasil. E pergunto para você também, você falou do seu primeiro título, né, que foi o título brasileiro. Esse está marcado para você e é o mais importante para você na sua carreira, ou você acha que tem outros que são mais importantes? Porque a gente, no caso nosso, né, especialmente meu, quando acontece alguma coisa desse tamanho que aconteceu com você, ganhar um título, eu valorizo muito sempre o primeiro. Eu gostaria de saber de você se esse título brasileiro realmente é o mais importante da sua carreira, ou você acha que tem outros títulos que você também sonhava em conquistar, acabou conquistando, e são mais importantes do que esse primeiro passo que você deu. Na verdade, é uma sucessão de acontecimentos, né? Então, assim, eu comecei a nadar com 5 anos, aí eu tava buscando uma melhor qualidade de vida. E aí, com 7 anos, eu comecei a intensificar os treinos, tal, treinava todo dia já, pré-mirim, né? E aí tinha um direcionamento dos professores, falou, poxa, ele tem um deslocamento aquático muito efetivo, né? Ele tem uma braçada boa, tal. Mas não dá para saber até onde, né, a gente pode chegar. Então foi uma sucessão de acontecimentos. Aí,
com 15 anos eu ganhei, então assim, com 10 anos eu ganhei minha primeira medalha. E isso fez com que eu me motivasse para chegar com 15 anos e ganhar um brasileiro. E isso fez com que eu me motivasse ainda mais para chegar com 21 e fazer a Olimpíada. Então é uma sucessão de acontecimentos. É. Mas a mais importante, até porque eu realizei meu sonho de criança, foi quando eu fiz o índice olímpico, com 21 anos. Eu fiz um sul-americano, né, campeonato sul-americano, e bati o recorde sul-americano também, né, primeiro. Que legal. E aí já fez o índice olímpico e tal, então eu realizei meu sonho de criança. Então pra mim ali foi um marco muito importante. Apesar de que eu tenho resultados melhores, uhum. né, porque é, quando você é um atleta profissional, você tá num nível. A hora que você atinge o nível olímpico, você sobe para outro nível. A hora que você atinge uma final olímpica, que é o meu melhor resultado, é um outro patamar. E a hora que você atinge uma medalha olímpica, você vira um medalhista olímpico, aí já é outro patamar. E aí sobe mais um, vai para o campeão olímpico, né? E hoje a gente só tem um na natação, sim, que é o César Cielo. César Cielo do nosso lado. E é seu amigo. Amigo. Fomos, legal. Fomos morar em São é de Paulo. É perto aqui de Santa Bárbara? Santa Bárbara, né? Poxa, que legal. Fomos morar em São Paulo juntos, né? Quando eu ganhei o brasileiro, de costas, nesse mesmo dia, jogar no Corinthians, ele ganhou de crawl. E aí o Pinheiros convidou os dois, na mesma época, para ir defender. A gente é de 87. Ah, mesma idade. Mesma idade, de janeiro a fevereiro. E aí os nossos pais conversaram para a gente dividir o aluguel do apartamento de São Paulo. Olha, legal. E aí a gente morou em São Paulo, né? Moramos anos juntos lá e tal, e cada um foi para um lado nos Estados Unidos. E aí depois, né, a gente continuou sendo amigo e tal, mas... É, hoje ele toca um projeto de natação, sim, super legal também, lá em Itajaí, né? Lá no sul. Legal. Ricardinho. É, eu queria voltar no começo também, Guilherme Guido. Vamos lá. É, assim, hoje você se tornou esse atleta espetacular que você é, conhecido no Brasil e no mundo inteiro, por conta, no começo, de uma qualidade de vida que você estava buscando, né? Que você tinha bronquite, e por isso você começou a nadar. Então, assim, você... Qual a sua visão hoje? Você acha uma pessoa hoje que tem problema de respiração importantíssimo hoje ela ter natação na vida dela, praticar natação, porque pode melhorar realmente? E uma outra pergunta que eu queria saber, assim, você e o Sérgio Acelo são muito amigos, né? Vocês competiam na adolescência, na infância e adolescência, você era bom no nado livre e ele no nado costas. Aí depois você viu que ele estava ganhando de você e ele, né? Exatamente. E ele ganha, exatamente. Ele ganha você ganhou dele e depois vocês trocaram e você se tornou esse nadador. Foi. Nadador costas. Eu nadava crawl e ele nadava costas, né? Uhum. Então inverteu quando, na mesma competição, um ganhou do outro nos estilos diferentes, né? Uhum. Acaba que a gente brinca que um contribuiu pro outro, né? Sim. Então, desde o início, ele ganhava todos de costas e eu ganhava de crawl. E aí quando inverteu, aí realmente a gente especificou o nado. Então cada um foi pra... Ele foi pro crawl, eu fui pro costas e inverteu. Então, ele me ajudou a me especificar no costas. E eu ajudei ele a especificar no crawl. Que bacana. E ele é amigão meu. A gente foi pra Olimpíada 2008, a primeira, né? Fiquei com ele no quarto. Então, acompanhei todo o ouro olímpico, né? Porque a Vila Olímpica, o quarto era um apartamento, né? Normalmente são apartamentos. E em Pequim, especificamente, eram 3 quartos dentro do apartamento. Então, o quarto eu dividia com ele. Então, todo o processo ali com o psicólogo e tal, eu acompanhei. Foi uma experiência muito boa. E sobre a questão do aprendizado, né, da qualidade de vida que uma criança pode ter, né, os benefícios que a criança pode ter na natação, eu acho que a criança ela tem os benefícios em qualquer esporte, não precisa ser só na natação. Sim. Mas a natação ela ajuda muito na questão respiratória, né? Sim. Então isso com certeza, se qualquer... Pode perguntar para qualquer criança que esteja nadando ou para qualquer pai, né, de alguma nadadora ou nadador, colocou o filho ou por segurança aquática ou por problema respiratório. Com certeza, ou tinha asma, ou tinha bronquite. Então é uma porcentagem muito alta dos atletas que se iniciam na natação para buscar o que eu busquei. Mas qualquer esporte é importante, né? Sim. O esporte, ele... Poxa, ele tira, hoje em dia tá complicado ainda, hoje o esporte ele tira a criança do sedentarismo, o esporte ele tira a criança da obesidade. Das ruas aí, né? Das drogas, exatamente. Isso. Depressão. Então assim, o que explodiu de caso, eu tenho uma academia aqui em Limeira, o que explodiu de caso de pessoas procurando atividade física, seja criança, adulto ou adolescente, por conta da depressão, que depois da pandemia foi muita gente. Então, o nosso setor de academia foi um dos que mais sofreram.
Mas também foi um dos que reabriram antes. Teve esse impacto positivo depois da pandemia. Impressionante. Então, impressionante. Então, para você ver quantas pessoas precisam passar por um momento difícil para entender. Para ter mais consciência, né? Para entender que o esporte é importante, para entender que a atividade é importante. Então, eu morei fora, em alguns países, e o que, que eles entenderam lá fora? Que o esporte não é lazer. E muitas pessoas pensam que o esporte é lazer. Sim. E o esporte não é lazer, o esporte é educação, o esporte é saúde. E é isso que a gente precisa entender aqui no Brasil. Verdade. Ô Guido, a gente sabe que o momento olímpico, né, esse ambiente das Olimpíadas, acho que todo atleta sonha, como você também já mencionou para a gente, né? Queria que você falasse um pouco sobre essa, como lidar, né, com toda essa exposição que traz merecidamente para um atleta, né, você com 21 anos. Queria que você contasse um pouco como foi lidar com isso e falasse um pouco também sobre a natação, né, nas Olimpíadas de Pequim, que teve o barco, né, do traje tecnológico. Queria que você falasse um pouco dessas duas coisas para a gente. O traje tecnológico, para mim, foi muito bom. Foi muito bom porque as pessoas, os nadadores mais pesados, com mais massa, eles acabavam que faziam mais diferença do que os mais leves. Porque o que acontece? O traje, ele tinha uma flutuabilidade muito alta. É uma porcentagem ali de um material muito bom que fazia flutuar. E aí, quando você economiza energia para manter o seu corpo mais leve, mais na superfície, mais hidrodinâmico, acaba que sobra energia no final da prova para você dar o sprint final. E quem era leve não tinha tanta essa ajuda, né? O traje não contribuía tanto para uma pessoa que era mais magra, mais leve, do que uma pessoa mais pesada. Então, para mim, ajudou muito os trajes. Tanto é que bateu um monte de recorde sul-americano. Depois a gente foi evoluindo, né? Questão tecnológica. O traje foi proibido em 2010. Mas eu bati os tempos. Mas porque entrou muita biomecânica, desenvolvimento da qualificação dos técnicos e tal. Mas ajudou muito. Inclusive para fazer o primeiro índice olímpico também em 2008. É. Né? E assim, a hora que eu atingi esse nível de um atleta olímpico, realmente demorou para cair a ficha. É mesmo? Demorou, é o que eu tava esperando muito, eu tava, né, bem ansioso, assim, sabia que eu podia, tava treinando para isso. E aí, quando eu viajei para a China, na Olimpíada, era um negócio totalmente diferente. É o maior evento esportivo do mundo, né? Maior do que a Copa do Mundo. Então, eu cheguei lá, você vê aquele cubo d'água, né, aquele negócio gigantesco. Gigante. No Brasil, a gente mal tinha uma piscina coberta. Lá o negócio era um absurdo, um monte de piscina. Hoje é um parque aquático lá. Sim. E o ninho do pássaro do lado. E aí você na Vila Olímpica, almoçando com o Bolt do lado, jantando com o Phelps do lado. Caramba! Cara, Nadal. Só feras. Só fera. Aí você olha e fala, cara, atingi, cheguei, né? Tô no na minha melhor fase. Tudo que eu abri mão, porque eu abri mão de muita coisa. Imagina. Abri mão de muita coisa. Tem que sacrificar bastante, né? Inclusive, chegou uma hora que eu queria parar de nadar, porque a minha vida social estava ficando comprometida. Mas passei por isso. E aí, chegando lá, a hora que eu olho para trás, falo, nossa, meu, valeu a pena, né? Atingi um nível mais alto aí do esporte e tô só com fera aqui. Então, posso me considerar um fera também. Sim. E foi engraçado, cara. Tem várias histórias, assim, olímpicas, né? Mas então te faltou maturidade, é isso? Para lidar com essa situação, porque você tinha 21 anos. Faltou maturidade, faltou... Que é normal, né? Faltou maturidade, faltou estrutura, né, dos técnicos, da família, porque era tudo novo. Sim, eu imagino. A gente não tá acostumado com isso. Você pega os Estados Unidos, uma China, Rússia, os caras, meu, tem um monte de medalha, né? Então, eles vão lá como se fosse uma competição a mais. Sim. E nós também, geograficamente, a gente fica distante das competições. Então, é meio que tipo Austrália. Sim. É difícil eles competirem fora. Porque é uma logística. Agora, se você mora na Europa, você pega um trem, você atravessa lá em 6 horas, você faz uma competição. Então, essa questão, a gente não tá tão acostumado. Aí depois veio, né? Veio essa filosofia de trabalho. Não, a gente precisa competir mais. Então entrou bastante coisa aí que foi sendo desenvolvido. Para um atleta chegar numa competição nesse nível, já tá mais tranquilo. Então eu meio que me deslumbrei um pouco. Ah, né? Sim. E aí eu costumo falar que hoje a melhor foto é a foto do pódio. Depois você vai na muralha da China, você tira a foto e tal. Então isso foi meio... aprendizado. Faltou um pouco de orientação, foi um aprendizado. E aí, tanto é que em 2016 eu fiz meu melhor resultado, né? Sim. Eu pulei 2012, porque eu fui treinar
na Espanha um ano, machuquei o ombro, era um treino bem diferente. Aí não consegui fazer um índice, mas voltei em 2016 para fazer a final olímpica. E aí eu peguei a aprendizagem de 2008, né? Poxa, vamos fazer diferente, vamos tentar. E aí eu consegui replicar. E tem histórias olímpicas, tem várias, né? Igual você perguntou, Robson. Por exemplo, um exemplo legal que eu gosto de comentar também é assim, o Bolt e o Phelps, a gente é obrigado a comer no refeitório onde todo mundo mundo come. Tem essa obrigatoriedade. Porque não tem estrutura. Sim. A não ser que você faça o prato e leve pro quarto. Mas aí você tem um caminho longo com o prato na mão, levando e tal. Mas normalmente a gente come lá. Sim. E é padrão isso nas Olimpíadas? Padrão. Ah, tá. É a Vila Olímpica, padrão. Ah, padrão. É. O Kobe Bryant também estava lá em 2008. Puxa, caramba. Legal, cara. Muito massa. É mesmo. Cara, muito fera também, né? E esses caras são assediados, né? Sim. Só que as pessoas, dá para entender a negativa de não tirar uma foto. Porque, poxa, às vezes ele tem uma competição importante à tarde. E aí é o que você falou também, né? Desse processo também, tá focado para aquilo que você tá ali para fazer, né? Só que eu achei legal, porque o Bolt é muito carismático. É, né? E eu achei legal a negativa que ele deu. E comparando com a negativa do Phelps, as duas eu presenciei. Ah. Então o Phelps ele já ia de boné baixo, óculos escuro tal, e se alimentando, e as pessoas vindo, ele falava, não vou tirar, não vou tirar foto, tal, agora não, tô comendo tal. Aí o Bolt, ele já tinha terminado a refeição dele, e as pessoas vinham pedir para tirar foto com ele. Ele falou, olha, eu vou tirar foto com você, vou tirar foto com vocês. Só se vocês me pegarem na corrida e saia correndo. Que legal. Aí, cara, o cara falou a mesma coisa, ele falou um não, e ninguém ia pegar o cara na corrida. Tem todo como. Mundo deu risada. Uhum. Então, esse carisma, né, que a gente vivencia e tal, acaba sendo modelo pra gente. Sim. Né? A gente aprende muito. Sim. Pô, que legal, dura. Verdade. Ô, Guido, uma curiosidade que eu tenho, na TV não mostra, né? Mas eu sempre tive aquela curiosidade de perguntar, e você é uma pessoa que esteve lá, disputou as Olimpíadas, os Mundiais, como que é o clima antes ali? De iniciar as competições ali no bastidor. Você prefere ali escutar uma musiquinha, ficar mais reservado, tem aquela conversa legal antes com os amigos ali, com os atletas também. Como que é? Conta pra gente, porque o pessoal tem essa curiosidade. A gente vê os nadadores ali prontos, já para colocar a boca, né, para poder subir ali para pular na água, mas a TV não mostra aquele clima entre os atletas ali atrás do bastidor. Como que é isso lá? Essa pergunta é muito boa, Júlio, porque existem vários tipos diferentes de atletas, né? Perfil totalmente diferente. Então tem atleta que gosta de ouvir música e coloca no máximo, o volume no máximo, para não ouvir a torcida, para diminuir a pressão. Tem atleta que fica sozinho, né? Quieto num canto. Às vezes ele tá com fone, mas ele tá só com o noise cancelling. Ele não tá nem com a música. Ele não quer ouvir nada. Tem até atleta que gosta de ficar conversando, que é o meu caso, cara. Eu gosto de ficar conversando porque eu faço um trabalho mental, eu busco uma descontração para aliviar a pressão, mas porque eu faço um trabalho mental à noite que antecede. Então, eu trabalhei com psicólogo há 6 anos, né? E adquiri muito conhecimento. Então, um trabalho mental que eu faço, que é um dia que antecede a prova, eu sei exatamente a prova que eu vou fazer, o tempo que eu vou passar nos 15 metros, isso mentalmente, 15 metros, o tempo que eu vou passar nos 25, o tempo que eu vou passar nos 50, o tempo que eu vou passar nos 75, o tempo que eu vou bater e a psicóloga ficar com o cronômetro na mão. Então eu falava, ó, virei, cheguei, e acertava o tempo. Então esse trabalho eu faço uma noite antes. Então é só eu replicar no dia seguinte. Eu não preciso estar tão focado assim, fazendo esse trabalho mental na hora, porque é o que a maioria faz. Então já tá trabalhado o que eu vou fazer. Já vai preparado. E aí eu vou conversando. E tem atletas que gostam de conversar também. Então a gente sabe, né? Nível nacional, nível mundial, até onde você pode ir. Qual a zona de conforto do outro. E tem atletas que gostam de conversar. Então a gente fica conversando. Mas eu sou mais esse perfil. Mas tem de tudo. Tem atleta que encara. Tem atleta que encara o adversário. Fica olhando. Pra intimidar. Pra intimidar. Então tem bacana. Tem atleta que se bate, né? Sim, já vi. Cospe água. Sim. Porque, na verdade, cara, a prova já começa no balizamento, que é essa hora que você falou. Então a prova começa ali. Às vezes você pega um cara que não tá num bom dia, um cara mais medroso, ele dá 2 tapas no peito, o cara já perde. Já, já perdeu ali. É, já escorrega na saída, sabe? Poxa, então, é um a menos. Verdade. Verdade. E, Guilherme, com relação à alimentação, como que é? Você, por exemplo, você está classificado para uma Olimpíada. Você já começa desde ali, já começar a regrar algumas coisas? Uma coisa que você pode comer, não pode comer? Como que funciona essa questão? Cardiano, a alimentação, ela é o coração do negócio, né?
Alimentação e descanso é o principal. Uhum. Então, a gente sempre divide o ciclo olímpico. Então, são 4 anos. Depois de 4 anos, você tem um período de férias no meio, mas as férias grandes você vai tirar depois da Olimpíada. Uhum. Então, esse período de 4 anos é onde você realmente foca, tem uma dieta equilibrada. Então, eu como meu café da manhã há 10 anos a mesma coisa. E o domingo faz parte da minha rotina, porque o domingo eu tô descansando para ter um treino melhor na segunda-feira. Então, domingo também é o mesmo café da manhã. E minha esposa fala, poxa, você não enjoa, você come isso, a mesma coisa. É uma tapioca com 3 ovos e o café preto. Eu não mudo. Você não muda. Não mudo, porque o atleta de alto rendimento, principalmente a natação, é um esporte contra o relógio. E o relógio não erra. Então, tem que ser melhor amanhã do que eu sou hoje. Sim. É diferente do esporte individual também, como pegar o tênis ou uma luta. Você pode ganhar no erro do adversário. Sim. O relógio, ele não erra. Então, se eu não fizer o índice, eu não vou para a Olimpíada. Então, eu preciso ser melhor amanhã do que eu sou hoje. Sim. E aí, aí que entra a rotina. Então, se eu não me alimentar do que eu estou acostumado, meu organismo vai receber aquilo diferente. E vai contribuir negativamente para o resultado. Então, eu sei se eu tomar um suco de laranja de caixinha, como eu vou responder, ou um suco de laranja natural. É diferente. Então, essa percepção, esse feeling que a gente tem... Você já aprende, né? Conforme vai acontecendo, né? Sim. Você está sempre buscando o limite. Sim. Sempre buscando o limite. Então, você sabe, se você tem uma noite mal dormida, meu, não vai ser legal, tal. Então, a rotina de um atleta de alto rendimento é puxado, né? Complicado. Verdade. Guido, você que é um atleta que... Uma pessoa também que teve oportunidade de ir para vários países, né? Várias culturas, né? Um cara muito bem instruído também... Já estudou nos Estados Unidos, né? A gente estava falando em off aqui também. Queria que você falasse um pouco na sua visão sobre essa relação do esporte com a educação, né? Eu sou uma pessoa assim, extremamente entusiasta com relação a gente chegar mais próximo, evoluir mais no Brasil, né? E a minha referência é os Estados Unidos, né? Porque o que eles fazem com o esporte lá é uma coisa extraordinária. Para quem está no meio, sabe o quanto isso é importante, né? Queria que você falasse um pouco dessa relação do esporte. Disso tudo também, da educação, né? De tudo que envolve ali o processo para você formar um atleta também, mas antes disso formar um cidadão. Muito bom. O esporte me ensinou 2 palavras mágicas, que são atitudes que eu tomo até hoje, aprendi muito cedo, que é disciplina e resiliência. Então, a disciplina que eu aprendi no esporte, eu repliquei para todas as áreas da minha vida. Então, hoje eu toco 3 empresas. Contudo, eu sempre fui muito disciplinado, né? A resiliência, hoje eu consigo ver os desafios e transformar em oportunidade. E foi o esporte que me ensinou. Eu não sei se eu conseguiria aprender da forma que eu aprendi de outra maneira, sendo, né, tendo outra profissão. Então, essas 2 palavras são mágicas e elas mudaram todo o meu pensamento, o jeito que eu educo meus filhos hoje, o jeito que eu encaro a vida. Então, por exemplo, meus 2 filhos estão nadando, né, por opção deles. Eu não quero forçar nada, eu coloquei eles em vários esportes, mas os 2 nadam bem e eles estão meio que se sentindo motivados para treinar. Os 2 nadam no nosso clube aqui em Mineira. E a última competição que meu filho fez, meu filho está com 11 anos, eu fui assistir ele. Então, eu não sei se por pressão ou por... Né, o pai estava lá e tal, ele queimou. Então, queimar na natação... Na idade dele, não é mais café com leite. Ele não tem mais a chance de nadar. Aquela prova. Então ele queimou aquela vergonha. Só tava aí dentro da água. E aí começou a nadar e desceu aquela cordinha. Quando desce a cordinha, para ele voltar, que ele foi desclassificado. Saiu chorando. Cheguei para ele e falei, Lorenzo, é o seguinte, daqui 30 minutos, você tem outra prova. E é a sua melhor prova. É o 50 metros borboleta. Você precisa virar a página. Você precisa esquecer esse choro. Vira a página e vamos ganhar. Ele fez isso, cara. Ele enxugou, pegou a toalha, enxugou, voltou, ganhou o ouro na 50 borboleta. Que bacana. O que essa criança com 11 anos está aprendendo? Entendeu? Foi um desafio que, às vezes, o esporte. Com 11 anos, se não for o esporte, você não vai aprender lá cedo. E isso vai ser uma referência para ele em qualquer situação. E, né, a criança nessa idade é uma esponja. O que ela aprende, ela vai adquirindo. E você imagina isso, traz para hoje, né? Hoje com 37 anos, sim, né? Pai de família, com empresa e tal. Então, o esporte, cara, ele educa o esporte. Ele precisa ser massificado no Brasil. Sim. E todos os esportes, não é natação.
Tem esportes que a gente não tem acesso, né? O tênis é um esporte super caro, mas que daria para a gente massificar também. E com isso, nós vamos estar contribuindo com uma educação social lá na frente, né? Vai ter menos gente na fila do SUS, a gente vai ter cidadãos melhores. Sim. E é isso que os outros países, cara, são desenvolvidos, entenderam. E não é difícil. Não é difícil de entender isso. O esporte não é lazer, é igual você falou, o esporte é educação. Sim. Legal, jura? Legal. E como que foi a sua experiência na, né, no esporte também, na natação, nas Olimpíadas especiais aqui do Brasil? O que, que você sentiu, como que você se sentiu participando também dessas Olimpíadas especiais do Brasil? Cara, esse convite me chegou para o meu amigão Beraldo, né? Diretor das Olimpíadas Especiais do Brasil, tem uma sede aqui em Limeira. E esse convite chegou há 8 anos atrás. E eu fiquei muito feliz, porque, na verdade, a medalha, ela é o símbolo, né, Jura? Então, assim, você ganhou uma medalha. Mas esse tipo de convite, ele é o reconhecimento de toda a trajetória. Então, hoje, ser o embaixador das Olimpíadas Especiais, poder contribuir para essas crianças, cara, que buscam, né, aquela máxima de que o esporte é para todos, é muito gratificante. É muito gratificante porque é um reconhecimento de toda a trajetória. Não é, né, qualquer atleta que entra lá, que serve de espelho, serve de modelo para essas crianças. Então, inclusive, eu recebi eles essa semana lá no Centro Histórico. Legal. Aí eles foram conhecer, lá tá a tocha olímpica também, que eu fechei o revezamento aqui em Limeira, né, acendi a pira lá no Parque Cidade. E aí a tocha ficou lá, ficou comigo. Então, puxa, a criançada adora. E aí as crianças saem de lá mais motivadas para treinar, né, porque tem que ser uma vida de superação, sim, né. Tanto para eles, quanto para a família. E a criança saindo de lá mais motivada para a prática do esporte, cara, a gente contribui para toda uma cadeia ali, né? Então, cara, estou muito feliz com esse projeto. Muito feliz mesmo. Legal. Legal, Ricardinho. Ô, Guilherme, você disputou já mundiais, pan-americanos, Olimpíadas, né, várias competições. E teve alguma, assim, que foi especial para você, que te marcou mais? Pô, essa foi especial para mim. Teve alguma, assim, de todas que você já passou? Com certeza foi a do Rio de Janeiro, né? Rio de Janeiro? A do Rio de Janeiro. Foi muito legal. A gente entrou na final do 4x100 medley. Uhum. Ficamos em sexto lugar. Estados Unidos bateu um recorde e foi a última prova do Phelps. Onde ele se aposentou, a gente estava na água junto. Olha que bacana. E a hora que a gente entrou, cara, aquele público, a gente não costuma ouvir nada dentro da água. Mas na Rio 2016 a gente ouviu. Olha que legal. Dentro da água, tava ouvindo aquela... O pessoal torcendo. Eu abri de costas, né? Porque o costas no 400 metros, ele é sempre primeiro estilo. E eu virei nos primeiros 50 em terceiro lugar. Então, quando vira em terceiro, primeiro, segundo, terceiro, aparece a bandeirinha no placar. Sim. Né? Porque ali, a olho nu, as pessoas, né, não conseguem ver quem virou, é muito rápido. Mas no placar aparece a bandeira. E aí, a hora que eu saí do submerso e fiquei virando em terceiro, o pessoal, vai dar medalha, aquela coisa. Então, deu pra ouvir bastante, coisa que eu não tô acostumado. E, então, esse calor, assim, do povo, sabe, brasileiro, deu uma esperança, bacana, né? Assim, cara, a mais, foi muito legal, uma experiência única, única mesmo. Tóquio foi interessante por conta da mudança de plano, né, que veio o Covid, e a gente teve que postergar os trabalhos durante um ano. Foi interessante também, foi uma adaptação, foi uma superação, mas o Rio de Janeiro marcou pela presença da torcida. Que bacana, cara. Legal mesmo. E pra você, assim, como que é ser o melhor nadador de costas da natação brasileira? Como é que você lida com isso? Olha, porque, assim, inegavelmente, né, eu sei que também tem a questão daqueles que disputaram mais Olimpíadas, né, mas no seu caso está atribuído ao tempo, né, ao que você já conquistou, por isso que você detém esse título, né, de melhor nadador costas aí do Brasil. Queria saber como é que você lida com isso. Olha, eu acho que o difícil não é chegar. Chegar é muito mais fácil do que você se manter. E o que eu fico feliz e recebo bastante reconhecimento é pela manutenção. Então hoje, com 37 anos, eu praticando o esporte nesse alto rendimento, nesse nível, é motivo de muita disciplina, né? Motivo de caráter. É difícil você conseguir se manter assim. Então me dou bem com todo mundo, sabe? Tenho muitos amigos. Muita gente chega, mas não consegue se manter. Então, isso que eu fico feliz, né? Agora, eu tive bons professores também. O Rogério Romero, por exemplo, tem cinco Olimpíadas, né? Nadava costas, num estilo super bonito. Ajudei ele a se aposentar, porque ele falou que quando alguém ganhasse dele, no 200 costas, ele ia se aposentar e eu ganhei dele. Então, uma hora chega, né?
Mas ele me ajudou muito, ele me ensinou algumas técnicas, né, dos de costas. E hoje a gente mensura mesmo através do recorde, né, que hoje é o recorde brasileiro, mas também é o recorde sul-americano e também o pan-americano. Então o recorde pan-americano do CMS Costa 53-12 é meu, o recorde sul-americano continua meu, é 52-95, então são alguns tempos fortes que acredito que ainda vai ficar um tempinho. Mas eu tive professores bons, tive uma equipe boa, não cheguei sozinho, né? A gente tem uma equipe multidisciplinar por trás, gigantesca. Então, técnico, assistente técnico, nutricionista, psicólogo, massagista, fisioterapeuta, biomecânico, só aí já deu 8. Sim. Desculpa se eu esqueci de alguém. Mas chega a 10, né? Então, não é só meu título, tem muita gente por trás, mas eu fico muito feliz, assim, de poder representar o Nado Costas, né, Brasil afora, e ter esse reconhecimento. É por isso que eu me preocupo bastante com o meu nome, né, Robson? Que legal. Então, as pessoas, não é que as pessoas têm uma memória curta, mas é que as coisas hoje estão tão rápidas, né, que as coisas vão sobrepondo e a gente esquece do passado. Sim. Então, eu sempre tive medo disso, de meu nome ser apagado da história, né, porque com certeza vai vir uma evolução. Está acontecendo uma evolução humana, está acontecendo uma evolução tecnológica, e os meus tempos vão ser apagados, né? Tomara que eles durem bastante, mas a gente torce também pela evolução do esporte. Então, uma hora ele vai ser apagado. E por isso que eu abri, né? Abri Academia Guilherme Guido e Nimeira. Campeonato Guilherme Guido, que foi eleito um dos maiores de base do país. Brasil. A gente bateu o recorde com 600 inscritos. Então, Centro Histórico Guilherme Guido agora. Então, sempre tive essa preocupação, né? Demorei 22 anos para construir meu nome. E eu quero que ele se prolongue, quero que ele sirva como exemplo educacional para os meus filhos. Então sempre teve essa preocupação. Com certeza. Jura? Perfeito, Guilherme. Assim, você também está acompanhando a natação brasileira, porque você disse que vive fora também, né, há muito tempo também, morou em Barcelona, nos Estados Unidos. Eu gostaria de saber de você, assim, como que você vê o cenário brasileiro dentro da natação? Assim, um atleta que pode despontar, virar um Guilherme Guido, um Cielo aí, na natação brasileira, né? Porque a gente sabe que a natação brasileira sempre foi muito forte. Mas, na sua opinião, assim, quem que está despontando aí que pode vir ser um Guilherme Guido aí e se tornar um multicampeão como você aí dentro do cenário brasileiro aí? Jura, eu não consigo te dar um nome agora, assim, porque tá triste a concorrência, cara. Hoje, com a questão tecnológica, com videogame, com celular, tá difícil concorrer. Então, o que a gente precisa? A gente precisa fazer igual aos outros países. É massificar o esporte. Porque se tem 10 mil fazendo esporte aqui e 1.000 aqui, qual a chance de sair um atleta, né? Daqui é muito maior. Então, é isso que a gente precisa. É massificar. Toda esquina tem que ter a prática de alguma atividade. E não é uma prática de atividade para um grupinho que se formou e decidiu fazer. É uma prática direcionada por um professor que tá lá o dia inteiro. Então, são vários projetos que a gente precisa em pontos específicos, né? Eu fico contente na cidade de Limeira, agora morando aqui, né? Tô 3 anos aqui. A gente tem estrutura, né? A estrutura física, que é o que mais custa, a gente tem. Então, que precisa direcionar esses projetos, sabe? Você passar no centro comunitário e ver cheio de criança, né? Lotado de criança. É isso que a gente precisa. Nos outros países, você vê. Então, você chega num ginásio, lá tem professor. Falta incentivo, né? Então, não é questão do incentivo, mas é um olhar mais específico. Um olhar específico pro esporte. Não olhar pro esporte como se fosse um lazer. Né? A academia ao ar livre é super importante. Mas a gente precisa de um professor dando aula lá na quadra de futebol, na quadra de vôlei, na piscina. Então tem que ter um profissional direcionando. Porque as crianças precisam de direcionamento, não é? Aquele, vamos jogar uma bola no mercado, sábado e tal. Não, hoje a gente tem um projeto social aqui em Mineira, que chama Nadando na Frente. Ele está sendo aplicado lá no Jardim Esmeralda. Então são 200 crianças carentes que fazem a prática da natação, ganham óculos, touca, sunga, maiô, mochila, e quem dá aula de natação é o professor que foi campeão paulista, o Lucas Leite. Puxa vida. Meu amigo, nadou comigo. Imagina a aula de qualidade que essas crianças estão tendo. E aí a gente coloca em um ponto só específico. São 200 crianças praticando, fila de espera. Faz isso vezes todos os centros comunitários que a gente tem, ou todas as piscinas públicas que a gente tem. 200 vezes 10, vezes 11, contando com o antigo zoológico lá, CME, né?
Né? Eu comecei a nadar lá, eu saí de lá, saí de uma piscina pública. Puxa. Então é isso que a gente precisa oportunizar, massificar. Perfeito. E eu respondi, né, a sua pergunta, né? Então, é, com certeza. É, então é esse entendimento, cara. Massificar o esporte através de projetos que estejam sendo direcionados para professores. Não tem outro, sabe? Até porque esses projetos são onde nascem os talentos, né? Eu saí do centro saí da CME, do Alberto Savoy, antigo zoológico. E assim, água fria, sabe? Não tinha que... negócio mais raiz mesmo. Mas hoje já, né, a gente já entendeu que, poxa, as piscinas precisam ser aquecidas. Não pode ser na raça lá, igual era antes. A gente evoluiu. Então, precisa ter um cuidado específico com esses espaços que já estão montados. Legal, perfeito. Verdade. Ô, Guilherme Guido, uma curiosidade que eu tenho assistindo natação em Olimpíadas, assim, qual a diferença do nadador de Olimpíada para tipo, um nadador comum? Por exemplo, o cara ele vai começar a nadar. O que diferencia ele dos outros? Por exemplo, que ele chegar na frente, a explosão dele, o tamanho dele... ele está mais concentrado que o outro? Tem alguma técnica diferente, assim, de um para o outro? Porque, assim, eu já vi várias competições que o nadador começou atrás e ele conseguiu ainda passar na frente e ainda ganhar a competição. Então, tem uma diferença, assim, ou vai da pessoa, vai do nadador? Não, vai do treino. Vai do treino. Assim, quanto mais eu treino, mais sucesso eu tenho. Uhum. Aquele lance de sorte a gente não aceita. Então, sorte é, assim, se eu treinar, eu vou ter sucesso, vou ter sorte. Então, quanto mais eu treino, mais sorte eu tenho. E a questão da natação em si, 70% é psicológico. Então, o que a gente vê muito? Atletas que treinam forte, atletas que fazem o tempo no treino, índices, ganham dos adversários no treino, mas chega na competição e não consegue aplicar. Então, tá com o psicológico um pouco abalado, né? Não sabe trabalhar o mental, que é o mais importante. Então, se você consegue casar isso, aí a gente tem esses ídolos que a gente tem, né? Do Covid, por exemplo. O mental do cara é absurdo, né? O cara ganhar, tá jogando com 38 anos aí, tá indo super bem. Então, o trabalho mental, ele é muito importante. Eu acho que esse ponto diferencia muito de um atleta amador, ou um atleta que não é olímpico, para um atleta olímpico. O atleta olímpico, você vai sempre achar uma personalidade diferente nele. É o psicológico, né? Até porque ali dentro da piscina você tem que saber o momento certo de atacar, né? O adversário, poder chegar, tirar o tempo, tirar aquele tempo que você treinou. Então você já está bem preparado antes, e o preparo antes da competição, acho que faz diferença ali antes de pular na água e também dentro da água, porque às vezes você está ali atrás, né, Guilherme? E ali você sabe o momento certo ali de dar o seu máximo ali, tirar aquele tempo ali que você sabe que pode tirar porque você treinou e fez aquele tempo durante o treinamento. Exatamente. A sensação de medo, ela não existe quando você sabe que você fez o trabalho de casa, quando você sabe que você treinou, deu 100%. Então, aquela sensação de medo, né, desconfiança, ela não existe. Você vai sentir adrenalina, que é importante, mas ela não vai exceder, porque você sabe que você trabalhou. E é isso que a gente busca. Então, o atleta de alto rendimento, ele busca a rotina diária. E quando você tá nadando ali, você não tá, você não tem como prestar atenção na outra raia, né? Você tá ali concentrado, não tem como você olhar do lado, ele tá na minha frente. Tá? Tem isso, né? Prova de velocidade é mais difícil, porque 50 não tem como. É rápido, é daqui até lá. Perdeu, 50 se você respirou, já perdeu. 50, atravessa os 50 ali, sim. Tem que atravessar sem respirar a piscina. Se você respirou, você perdeu. Puxa, braço longo ali, ó, nem olhando. Tem que ser assim. O costas você consegue ver só na parte submersa. Uhum. Porque é permitido ondular, né? Fazer a parte submersa, que é mais rápida que o nado, 15 metros. Aí depois disso você tem que ir nadando. Mas aí nadando você não consegue ver. Porque é muita água, né? Gira muita água. Agora, quando uma prova mais de 200, 400, aí você consegue, né, se direcionar, se orientar pela raia do lado, pelo atleta da raia do lado, mas prova de 50 e 100 é difícil. Tem sempre a recuperação, né? Uma prova maior de 400 metros, ainda tem uma recuperação de 50 metros, não dá mais pra ele. Eu queria fazer outra pergunta, Robson, pra ele. Sim, agora. Hein? Como você tá nadando, qual a sua noção do nadador quando tá sabendo que tá chegando na raia pra não bater na parede? Entendeu? Porque ele tá ali, né? Nadando, ele tá olhando pra cima ou tá olhando pra água ali? Pra ele bater na parede e voltar. Não, pra fazer tipo, virada? Isso, tipo assim, não acontece de algum acidente, ele bater a cabeça ali? Como que é essa questão? Acontece. O nado de costas, ele tem aquela bandeirinha, né? Uhum. E a bandeirinha, como eu tô olhando pro teto,
A bandeirinha, ela significa que eu tô a 5 metros da borda. Então eu já sei exatamente quanto. Eu vi, ó, tenho 5 metros, já sei quanto. Ah, você tem que ter noção ali, não. E aí eu tenho que virar. Uhum. É, ali eu já sei. Uma vez eu tava treinando, uhum, e tiraram a bandeirinha. Meu sem Deus. Avisar. Puxa, era a referência. Tava num tiro, deu um tiro e tal. A hora que eu olhei pra trás, tava a parede. Meu pai. Aí arrebentou o nariz, sangue e tal. Foi pra, caramba! Fui pra ambulância e tal, e o nariz inchado, assim. Então tem acidentes, né? Uhum. Às vezes então, entra água no óculos e tal, aí você vai, bate na raia, não vê a parede. Isso acontece. Mas a gente trabalha pra não acontecer. Mas que bacana. Deixa eu, pra quem tá em casa acompanhando o nosso programa, só pra se inteirar um pouquinho, né, do currículo aqui do Guilherme Guido. Você, o Guilherme já falou algumas conquistas aqui pra gente, mas o Guilherme Guido, pra quem tá em casa e não sabe, o Guilherme Guido participou de 3 Jogos Olímpicos, né, Pekim, Rio de Janeiro e Tóquio, foi 2 vezes finalista dos 100 metros costas em campeonatos mundiais de piscina longa, foi medalhista de bronze nos 100 metros costas no Mundial de Piscina Curta de 2012, também foi várias vezes recordista sul-americano dos 50 metros costas, 100 metros costas, e o 4x100 medley, recordista mundial do revezamento 4x50 metros medley, tempo de 1 minuto, 30 segundos e 51 milésimos, centésimos, né? Centésimos. Obtidos em 4 de dezembro de 2014, com Felipe França, Nicolas Santos e César Cielo. Guilherme, faltou alguma coisa aí nessa trajetória? Você tem esse sentimento ou é mais essa gratidão mesmo? Porque assim, meu, seus números, suas conquistas realmente, né, pra gente que conhece esporte de alto rendimento, sabe que você atingiu o ápice aí, né, de estar entre os melhores. Robson, faltou o que a gente sempre sonha, sim, depois que atinge o patamar olímpico, que é a medalha olímpica. Medalha. É, a medalha olímpica era o sonho pós eu me tornar um atleta olímpico, né? Então, eu sempre sonhei alto e o primeiro sonho era participar de uma Olimpíada. Aí depois que eu participei, eu falei, poxa, vamos subir o sarrafo, né? Vamos tomar uma medalha. Mas eu saio satisfeito, esse ano é meu último, né, tô me aposentando, então eu saio satisfeito de que eu dei o meu 100%, dei o meu melhor dia a dia para buscar a medalha olímpica. E não consegui, fiquei em sexto lugar, né, mas dentro de mim eu tô realizado, porque a minha entrega foi a máxima que eu consegui dar, né. Então não fica um sentimento de perda, não fica um sentimento negativo, é um sentimento muito positivo. E se eu puder contribuir ainda mais aí para o esporte, né, levando meu nome e eu ajudando mais pessoas, eu fico ainda mais feliz. Porque assim, disputar uma Olimpíada é algo extremamente difícil, né? Você conseguiu a segunda e a terceira, né? Eu creio que você está entre os principais nomes, né, quando se trata de Olimpíadas, quando se trata de natação também. Eu lembro que essa semana também, estudando um pouco, né, da sua vida profissional, ano passado eu assisti uma entrevista que ainda tinha no seu coração essa possibilidade de disputar essa Olimpíadas, né, de Paris. Como é que é trabalhar essa questão aí também? É, eu queria participar da quarta Olimpíada, porque aí você já entra também num nicho de atletas, que tem 4 Olimpíadas, é muito pouco, né? Muito pouco. Então, eu queria participar, buscar, óbvio, a medalha olímpica, que ainda não veio, mas para anunciar também a aposentadoria, né? Porque eu queria, né, quando você se aposenta, já num nível alto e tal. Então esse era o plano. Fiquei a meio segundo. Puxa. E meio segundo na natação é né? Mas muita, eu sei que... É muita coisa, né? Mas eu trabalhei 100% para conseguir. Eu já nadei mais de 60 vezes para baixo limite olímpico na minha carreira. Mas outras prioridades, idade, sim, chega, né? Então tudo isso acaba afetando. Mas eu dei 100% no momento. Né? O momento que eu tinha era esse. Dei 100% para tentar, não consegui. Mas fico contente de encerrar com 3 Olimpíadas. Legal, jura? O Gui, como que é você estar em Limeira, né, e poder realizar um sonho, né? Na minha opinião, é um sonho. Você ter um campeonato dentro da cidade de Limeira com o seu nome, né? Guilherme Guido, você sempre realiza lá no Gran São João, né, esse campeonato. Como que é para você, né? E o nível de inscrição é muito grande, vem atletas do Brasil inteiro, né, que querem participar do campeonato de Guilherme Guido. Como que é esse sentimento para você ter um, dentro da sua cidade natal, onde você iniciou, tem esse campeonato com esse nome que você pode realizar e estar presente também ali, né, para ver os atletas, para incentivar os atletas. Como que é sentir isso na pele? Esse era um dos projetos que eu queria, né, para sempre nessa busca de massificar o esporte. Então, esse projeto ele nasceu há 10 anos atrás. E a gente teve uma recepção muito boa, tanto do clube, quanto da cidade, quanto dos atletas, dos clubes fora de Limeira que vem.
E ter um campeonato com o meu nome é exatamente aquilo que a gente falou, né? De poder fazer com que o meu nome ele ecoe por mais tempo, mesmo eu não estando na atividade mais. Então a gente está muito feliz com esse projeto. A gente está indo para a oitava edição, para a nona edição, né? Pulamos 2 anos só por causa da pandemia. E em 2017 a gente bateu o recorde com 613 inscritos. Fomos, a gente foi eleito aí o quarto maior campeonato de base do país. Então, numa cidade de Limeira, 300 mil habitantes, né? Poxa, fazer um evento desse. Então, é muito gratificante, Jura. É um projeto que tem vida longa e que nasceu por uma questão carente, assim, que eu sentia que eu não conseguia ficar perto dos meus ídolos, né? E, poxa, não tinha acesso, era criança e tal. Eu falei, pô, por que eu não faço um campeonato com o meu nome? Além de ter o meu nome, eu trazia alguns ídolos, trazia algumas estrelas da natação. E essas crianças, elas poderiam absorver alguma dica, né, que seja de alimentação, coisa rápida, ou um autógrafo, uma foto, faz com que essa criança ela se motive ainda mais. É o processo do estímulo também, né? Exatamente, né? É. Então a gente traz, todo ano a gente traz, né, 1, 2, 3 convidados. Então o César Cielo veio, o Tiene Medeiros, Joana Maranhão, o Nicolas Santos, veio todo mundo aí. E aí cada ano é uma surpresa. Que legal. Ricardo? Ô, Guilherme, na sua academia lá, Guilherme Guido, tem como que é a metodologia lá? Criança de todas as idades, como que é o ensino lá? Você ensina todo tipo de natação lá do Costa, livre, como que funciona lá? A academia hoje é a maior de Limeira, né? Nós estamos com 850 alunos, onde o foco principal é a natação infantil. Então, dos 850, 600 são crianças. E a criança, assim, ela, a partir do momento que ela desenvolve a autonomia, 2 anos e meio, 3 anos, depende da exposição, quando o bebê. Então a gente tem aula de bebê também. Que bacana. Se um bebê entra com 6 meses, com 2 anos e meio, ele já tem autonomia para nadar sozinho. Olha só. Então, depende muito da criança, E da exposição. Então, 2 anos e meio, 3 anos, já começa a nadar sozinho, entra na touca roxa, que é a primeira touca, e vai galgando aí até a touca preta, que é como se fosse no judô, né? Aquela faixa. A hora que ele chega na touca preta, isso também vai depender da exposição, porque a gente não divide. O maior erro das academias é que elas dividem por idade. E isso não pode acontecer. A gente precisa dividir por competência. Sim. Porque por idade pode ser que um mais velho puxe o mais novo e atrase, né, retarde ali o aprendizado. Então a gente divide por competência. E aí a criança chega na competência para atingir um nível preto, ela recebe como se fosse uma formatura, né? Ela ganha um diploma, ganha uma medalha e tal. E aí a gente direciona para o treinamento. Então, nós estamos formando aí 60, 70 crianças todo ano. Inclusive, uma criança que a gente formou, ela ganhou o Paulista, cara. Olha que bacana, que legal. E já está pensando no brasileiro. Então, acho que o fruto, né, a gente já está colhendo. Daqui a pouco, assim, sabe, 60 crianças todo ano, imagina o que a gente vai colher lá na frente. Isso é uma frente. Sim. Né? É uma frente que a gente está massificando através do sistema particular. Outra frente é o campeonato, Guilherme Guido, né? Também massificando. E essa é a minha missão. Estamos firmes aí. E é isso que eu ia te perguntar. Tá revelando grandes talentos, então, lá na sua graminha, né? Estamos, grandes nadadores estamos. Aí. Ah, que bacana. Nós sabemos, cara, que a gente tem a água muito quente para o treinamento. Porque o foco é o aprendizado, o foco é a formação. Sim. E quando a criança atinge a touca preta, a gente direciona para os clubes. Porque aí troca o professor, entra um técnico. Troca a equipe, né, de aprendizado para uma equipe mesmo, de competição, onde tem uma estrutura que vai competir Brasil afora. Tal. Então, os meus dois filhos, por exemplo, formaram na academia. E hoje eles estão nadando no nosso clube. Então, a Elisa, que se formou na academia também, que ganhou o Paulista, hoje está nadando no nosso clube. A gente também direciona para o GRAM. Que bacana. Então, isso vai ajudar bastante lá na frente com um nível que Limeira vai atingir no esporte. Sim, bacana, cara. Muito legal. Parando na natação, você pensa assim, ter um projeto, você tem um projeto de se tornar treinador de uma seleção brasileira de natação, até porque você tem todas as condições também de ser o treinador de seleção brasileira. Você conhece muito a natação, ganhou tudo praticamente, né? Mas você tem essa ambição de chegar a ser treinador da seleção brasileira ou de repente de uma seleção paulista, do estado, de algum estado, você tem essa pretensão, ou mesmo fora do Brasil? Não tem, jura. De ser treinador, professor, não tem. A minha parte é mais administrativa. Então, o que eu pretendo, né, fazer? Direcionar essa metodologia, capacitar os professores para que eles apliquem. Então,
né, a minha parte entra na administração. Então, olha, eu tenho essa metodologia aqui, e aí eu acho que, na minha visão, eu consigo ramificar mais, né, usando a minha experiência como administrador e passando isso para os professores, para eles passarem adiante. Eu vejo como se fosse uma ramificação, entendeu? Se eu fosse um professor, eu ia direcionar para um nicho menor. Então, eu quero uma abrangência maior. Verdade. Ô Guido, eu estava lendo essa semana aí alguns textos, né, informações aí sobre as Olimpíadas, dos Jogos Olímpicos. E eu vi que alguns atletas até confidenciaram que Olimpíada, financeiramente, ela não tem todo esse impacto, né? Se falando de natação, falando de outros esportes individuais aí também. Queria que você falasse um pouco disso, né? Porque apesar de ser, de ter essa grandeza, né, de ser um dos principais eventos, né, do mundo, né, nós falamos até com relação à Copa do Mundo aí, eu queria saber sua opinião sobre essa questão financeira, se realmente isso é fato ou não, é subjetivo, como é que funciona? É fato, diretamente a Olimpíada, financeiramente, ela não te proporciona nada, né? Diretamente. Agora, indiretamente, né, por exemplo, clube, patrocínio, aí sim, aí você que tem bônus, né? Se você atinge isso tudo especificado no contrato de cada um, contrato individual. Mas, por exemplo, eu tenho um contrato com o Pinheiros. Sim. E aí no contrato existem bônus onde você pode, dependendo do valor, da sua posição, você muda o valor. E principalmente os patrocínios também particulares. Então, isso o mundo inteiro, né? Então, a Olimpíada não te paga nada. Por exemplo, o Mundial, ele já paga. Então, o Mundial, a organização do Mundial, ele paga do oitavo até o primeiro. E a Olimpíada já não. Por quê? Porque a Olimpíada, ela traz a questão arcaica, né, da história. Então, não precisa um incentivo financeiro para você querer estar lá. Para mim, eu estando na Olimpíada e lendo a história de como nasceu, né, de como, poxa, lá fazer uma visita lá na onde começou, na Grécia. Na Grécia. É uma coisa histórica, né, arcaica. Então, eu quero estar presente. E financeiramente, o retorno ele vem depois. Mas não é como se fosse um Mundial ou uma Liga Internacional, porque a gente teve uma Liga Internacional que entrou muito forte financeiramente, sim, que infelizmente acabou porque o dono era ucraniano, né? E por causa da guerra ele finalizou. Mas era uma coisa que a natação nunca tinha visto. E eu consegui participar 3 anos. Mas a Olimpíada em si, não. Então, acaba conflitando com alguns interesses, por exemplo, né, com o futebol, conflita bastante. Sim. Porque às vezes, né, é uma outra realidade, né? E acaba que alguns jogadores não vão e tal, basquete também. Mas a natação sempre teve uma orientação com o ciclo olímpico como base. O Guido, aproveitando, né, a sua presença aqui hoje também, a gente acompanhou, né, esse problema do doping, né, com a Rússia, que foi um impacto, acredito, né, para todo mundo que está envolvido, né, em vários esportes aí. E que você falasse um pouco disso, como é que foi receber essa notícia aí também, se você já teve essa experiência de competir com algum atleta também que estava nessa condição? Robson, eu encaro de uma maneira assim, pra mim ninguém é dopado, porque se eu pensar que é dopado, como é que eu vou competir com um cara desse? Então, até que me prove o contrário, eu não posso falar que se tomou ou não tomou. Então, eu entro numa final olímpica achando que eu tenho chance de ganhar. Porque se eu entrar e falar, primeiro ali já tá dopado, segundo tá dopado, eu já entro achando que eu vou pegar um terceiro. Sim. Então eu não posso acreditar nisso, eu sempre encarei dessa forma. Tempos absurdos que o pessoal faz, sempre encarei dessa forma, até que me prove o contrário. E assim, a gente faz parte do controle de dopagem, né? O pessoal vem em Limeira aqui, pega um voo do Rio de Janeiro, para em São Paulo ou Campinas, vem em Limeira, colhe a urina e volta pro Rio de Janeiro. Só para colher minha urina aqui, várias vezes. Com minha família, chega lá. Isso é o controle brasileiro? Isso, não, é o controle da FINA. Ah, tá. É, internacional. Internacional. É lá da Suíça. E, então, eu acredito nesse sistema. Sim. Né? E eu sempre fiz, sempre respeitei, nunca aconteceu nada. Agora, eu acredito que os outros países também estejam fazendo. Se uma hora eu deixar de acreditar, aí não tem por que eu subir lá e tentar, porque é humanamente impossível você ganhar de alguém que esteja dopado, né? Mas a questão dos fatos, né, que foi consumado, que foi comprovado,
Como é que foi lidar com isso aí também? Ah, qual que é a sua visão? Ah, é uma vergonha, né? É, cara, né? Isso aí é totalmente, porque isso é questão de caráter, né? Então, não tá limpo, não tem caráter, não dá nem pra conversar. E isso tudo dentro de um esporte igual a natação faz muita diferença. Contra, né, o relógio, imagina. Não tem como. Então, isso não é aceito. Não é aceito pra gente. A gente teve vários casos de brasileiros também. Então, é visto como muito negativo. Muito negativo mesmo. Na verdade, assim, às vezes você demora 20 anos pra construir. Sim. E por conta de uma besteira, né, que você faça, ou alguém que te induziu e tal, você perde tudo que você construiu. Não é pontual. Ah, não, pegou no doping e tal, perdi minha medalha. Não, cara, você perdeu toda a sua história. Porque, além da questão de uma notícia negativa, ela se sobrepor às positivas, dentro do esporte mesmo, você não tem espaço. É, isso é verdade. E agora, assim, esse impacto, né, do doping, ele foi gigantesco, né? Principalmente para os atletas russos, né? Que todas as federações, enfim, né, Olimpíadas também, comitê, meio que puniram, né? Puniram, né, a Rússia. Sim. Tanto é que a cerimônia agora, na sexta-feira em Paris, até onde eu sei, até onde eu li essa informação, os atletas russos, eles vão ter que, não podem estar com as cores do país, né? Vai ser uma situação bem neutra, né? Touca branca. E se ganha medalha, não sobe bandeira, não toca o hino nacional. E tem isso também. Tem isso também. Poxa vida. E você acha uma punição justa, depois de tudo isso que foi comprovado? Na minha opinião, não poderia nem estar presente. É, na minha opinião. Agora, não faz sentido você ir para uma Olimpíada, que é questão da história, que é questão arcaica. Sim. Sem defender a sua nação. Não faz sentido nenhum. Exatamente, é o que eu penso. Poxa, eu vou lá, vou ganhar ouro, sobe uma bandeira branca. Não faz sentido, cara. Sim. Fica muito feio. Não sei se é mais feio você não ir do que subir com uma bandeira branca, touca branca. Então, assim, das duas formas, é a punição. Mas, assim, pra mim, eu sou tão rígido nessa questão de doping, que não, pra mim não deveria nem ir. Essa é a maior punição, então. É. Jura? O Gui, nós estamos há 5 dias de iniciar as Olimpíadas, né, de Paris. Você acha que a seleção brasileira esse ano, né, está bem servida lá? Vai trazer medalhas para o Brasil? Você acha que tem condições de trazer o ouro mais uma vez para o Brasil? Olha, eu acho que nós vamos ter uma das mais difíceis aí que a gente vai assistir. Eu estou torcendo muito para o meu amigão treino comigo, Marcelo Quereguini. Ele vai nadar o 100 livre, o revezamento. Então, estou torcendo bastante. O revezamento sempre teve tradição, né? Vamos torcer para que... Mas, assim, tem que ser superação. Tem que ser, assim, acordou no dia. Meu, é o dia da final. Vai ter que ser superação. Igual o Schaefer, né? O Fernando Schaefer em Tóquio, ele conquistou aquele bronze na raia 8. E, então tem que ser no dia, aquela superação, você acorda bem e vai pra cima. Tem que ser sem medo. Agora, temos uma notícia positiva é que a natação feminina tá crescendo muito. Que bom. Então a gente vai ter algumas meninas ali brigando pra pegar final, tal, a Mafê, 200 livre. Então, Maria Fernanda Costa, né? Vamos ficar bem de olho nas meninas, porque a natação feminina, há um tempo atrás, ela era bem inferior à masculina. E agora virou o oposto. Então a gente está com um time muito forte feminino. Então ficar de olho nas meninas. Tomara que continue, né, esse trabalho forte. Sim. E evoluindo, para que a gente precise de uma chance na final. E é uma raia. É o que a gente precisa. Foi o que aconteceu com o chefe. Então, tendo uma raia na final, qualquer um pode ser medalhista. Qualquer um pode ser campeão olímpico. Precisa só de uma chance. Então vamos torcer pra gente pegar a final e depois a gente torce a medalha. O Guido ainda acompanha competições assim pela TV? Como é que é? Eu sei que algumas pessoas, por exemplo, futebol, que a gente acompanha muito, o cara fala, cara, por falar de futebol eu nem vejo nada. Como é que é o Guido? Não, eventos como esse acompanha, né? Na correria do dia a dia, às vezes não dá pra acompanhar todos e tal. A natação não tem muitas competições também, são pontuais. Sim. Mas eventos como esse a gente vai acompanhar, né? As eliminatórias começam às 6 horas da manhã. Sim. Aqui pra gente, na hora de Brasília. E as semifinais e finais às 3h30 da tarde. E o que se deu essa evolução aí da natação feminina, né? Você disse que era um pouco inferior à masculina e agora praticamente, né, teve essa inversão. Mas o que se deu aí pra da natação feminina evoluir tanto, assim? Programas voltados mais para a questão feminina, né? Então, assim, training camp, técnicos, especialistas em meninas, em mulheres.
Então, está sendo um trabalho muito bem direcionado para a natação feminina, porque era o nosso calcanhar, era o nosso gargalo. E então a confederação enxergou isso, os técnicos enxergaram isso e começou sendo direcionado um trabalho há anos atrás. Uhum. E hoje a gente está colhendo. Que bom. Verdade. E nas Olimpíadas agora, aproveitando a pergunta do Jurandir, qual estilo que você acha que o Brasil tem mais chance? Nado Costa, nado livre, sim, chance de medalha. Nado livre. Nado livre. A gente tem chance com o Guilherme Costa, que é um cachorrão. Ele é muito bom, nado livre. É, 400 livre, uhum. 800. A gente tem chance com o Kereguini, né? Nado 100 livre. Uhum. E a Mafê, nado 200 livre também. Então vai ser o livre. Ao mesmo tempo, o livre é o mais concorrido. É mais concorrido, né? Porque é o que mais tem inscritos. Então, vamos... E a briga hoje é Estados Unidos, China, com eles, assim, para ganhar? Ou tem países que cresceram nos últimos anos? Tem países, assim, que são figurinhas, né? Assim, Estados Unidos, uhum. Austrália. A gente vai estar na França também. Da casa ali, deve né? Deve estar com um investimento legal ali. Uhum. Então, também deve ter algumas medalhas. E China. China então, também, muito forte, né? São figurinhas, né? Aí tem uns ponteiros de outros países e tal. Canadá, uhum. Itália. Mas são ponteiros. Mas os nossos principais adversários sempre são Estados Unidos e Austrália. Sim. Aproveitar já, o Guilherme ele tem hábito de colecionar canecas, né? A gente vai presentear você aqui. Hoje, legal. Com uma do programa aqui também, tá? Com a logo do programa bacana, aí. Gente. Pra você obrigado, deixar lá viu? De lembrança. O nosso parceiro aí também, Ateliê Doce Canecas, tá? Vai levar esse aí pra deixar com muito carinho antes da gente chegar na parte final também, tá? Uma forma também de te agradecer, né? Por ter aceitado o nosso convite. Estamos começando um projeto aí, tá com 2 anos, né? E o nosso intuito é esse, né? Trazer as pessoas que realmente têm essa relevância no esporte, viu, Guido? Como você, para justamente, né, nesse oceano aí, né, de oportunidades, de também transmitir algo positivo para as pessoas, né? A gente fala muito em fomentar o esporte, né? Esse é o DNA de todos nós aqui. Então, para a gente é sempre muito importante ter uma figura como você aqui, né, dando essa moral para a gente também, né, podendo ver de perto aqui esse nosso ambiente, que é praticamente, né, todo domingo a gente está aqui falando de futebol. E não. Dando espaço também para todos os outros esportes, né? Aqueles que a gente tem contato ou que entram em contato com a gente, que a gente acha relevante realmente mostrar o esporte. Essa é a nossa contribuição. E eu tenho certeza que também faz parte, né, do seu propósito. Você está falando aí do pós-carreira também. Eu queria que você falasse um pouco dessa contribuição para o esporte pós-carreira. Bacana. Eu sempre gostei muito, sempre tive essa visão da massificação, justamente por morar fora. E por também ter a preocupação em levar o meu nome, né? Então eu consegui isso com alguns pontos, né? Que foi a academia, então hoje eu tô com a academia, que é a maior de Limeira, 850 alunos, e a intenção é formar mais de 100 crianças todo ano, né? Chegar na Toca Preta, como a gente comentou. O outro ponto é o campeonato, que eu quero... hoje ele acontece anualmente, uma vez por ano. E eu quero fazer com que ele seja semestral. Então, aqui a gente tem um de verão e um de inverno. Então, isso a gente vai dobrar também a massificação. O projeto Nadando na Frente, que eu trouxe para cá e foi assinado pelo... Na verdade, quem trouxe a verba foi a emenda parlamentar, nosso deputado Miguel Lombardi. Então, ele trouxe a verba de Brasília, onde eu apresentei o projeto para ele, ele conseguiu contribuir e viabilizar. E, então, a intenção é replicar esses projetos, né, com a ajuda dele, nos outros pontos da cidade que tem as piscinas públicas. E, mais uma vez, massificar. E também com o centro histórico agora recém-aberto, eu abri faz um mês, nós agendarmos excursões de escolas, né, sejam públicas ou privadas, para que conheçam o espaço, conheçam toda a minha história. A gente tem um protocolo que a gente segue, né, eu mostro algumas provas minhas na TV e tal, e dou uma palavrinha lá para a turma. E para que aquele atleta ou aquela pessoa que ainda não seja, ela saia de lá com um pensamento positivo e inspirador para a prática do esporte. Então, são algumas frentes de massificação que eu adotei, né? Agora, fazendo a transição para o pós-carreira, que eu quero incluir a energia que eu gastava nos treinos para poder potencializar esses projetos. Oh, legal, dura. O Gui, eu gostaria de fazer uma pergunta. É uma pergunta que, às vezes, a gente gosta de fazer para várias pessoas que vêm aqui. E vou fazer para você também. Né? É uma pergunta que, às vezes, a pessoa não quer responder, mas
vou fazer a pergunta, né? Você sente que falta algum reconhecimento aqui em Limeira para você ser um atleta de Limeira, você representar, assim, representar Limeira, representar o Brasil, representar a natação, que foi onde você nasceu, né? Você falou da usina, do zoológico, que foi onde você iniciou, né, a sua trajetória dentro da natação. Você acha que falta algum reconhecimento? De repente ter um centro comunitário ou mesmo a piscina zoológica receber o seu nome, ou você ganha um boost na cidade? Até porque você, na minha opinião, é o atleta de Limeira que mais trouxe, né, medalhas para a cidade de Limeira. Não é que você morou em Barcelona, nos Estados Unidos, mas você é limeirense da Gema. Você acha que falta alguma coisa que a cidade deveria fazer por você? Não só por você, mas sim pela natação. Que a natação é muito forte, Mineiro. Você acha que falta algum posicionamento das autoridades com relação a isso, um reconhecimento? Assim, você falou aí do centro histórico, né? De repente também um museu, né? Um museu Guido. Por que não, né? Tem um museu do Guido e também dos outros atletas também que fizeram tanto por Limeira. Você acha que falta alguma coisa dessa ainda para você? Juro, eu nunca pensei dessa forma. Assim, eu sempre tive um calor, uma torcida muito grande dos limeirenses, né? Isso eu sempre tive. Então, a questão do reconhecimento, ela é até hoje, né? Eu saio na rua, vou nos lugares, o pessoal reconhece. Principalmente por conta da academia agora também e tal. Mas assim, o reconhecimento de eu ser hoje a academia maior de Limeira, já mostra essa força, né? Poxa, eu vou colocar meu filho para aprender numa academia do Guilherme Guido, do atleta olímpico. Então isso já é um reconhecimento de fato. Agora, se vier um monumento desse, um espaço desse, seria muito bem-vindo, né? Eu costumo controlar o que está no meu alcance. O que não está, eu deixo para os outros controlarem, né? Mas será um prazer enorme poder ainda mais contribuir na massificação, no exemplo, no modelo. Então, se você quiser abrir alguma coisa aí, Júlio, você me fala. Não, mas assim, eu acho que é merecido, né? Pelo aquilo que você fez aqui. Verdade. Pra Limeira, pra cidade. Verdade. Você tem academia, você se expressou muito bem, tem um centro histórico, né? Você incentiva várias pessoas a praticarem a natação através da sua academia. Eu acho que tá aí para as autoridades aí de Limeira, né? Que tomam conta aí do esporte também. Mas uma personalidade aqui que precisa ser reconhecida dentro da cidade e ganhar pelo menos um busto lá de frente da piscina do zoológico, que foi onde ele iniciou. Acho que seria legal vocês entregar uma placa para o Guilherme Guido em vida. Não deixar a pessoa falecer para poder fazer homenagem. Eu acho que depois que morreu, gente, acabou. O Guilherme está aqui em vida, ainda é atleta, né, tem aí os seus projetos, e está na hora de receber um reconhecimento também aí da cidade de Limeira, seja da Câmara. Tem algum reconhecimento já pela cidade ou não? A gente tem as moções de aplausos, né, na Câmara. Já teve isso. Já, bastante. E o Campeonato Guilherme Guido, ele entrou pro calendário municipal. Ah, sim. Então, a nossa vice-prefeita Érica Tanque, ela colocou o campeonato. De certa forma, é um reconhecimento também, né? É um reconhecimento, com certeza. Então, assim, eu entendo bastante o que você falou. Acho que seria, poxa, uma honra ainda maior, né? Mas o povo limeirense sempre torceu, cara. Ele sempre torceu bastante, me ajudou a chegar onde eu cheguei. E agora é a minha hora de retribuir. Então, bem legal. Ricardinho, nós estamos chegando ao final, né? Sim. Na parte final do programa. Uhum. Eu queria suas considerações finais aí, tá? Eu te agradecer por mais essa sua participação, tá? Seja bem-vindo aí para a nossa equipe também. Ricardinho, que já é um parceiro nosso que já está há algum tempo aqui com a gente participando, né? Mas agora de forma oficial também, é um dos nossos integrantes aqui da equipe, tá? Te agradecer por mais esse domingo aí, suas considerações finais. Eu só tenho a agradecer, né, Robson, mais uma vez você me convidar para participar aqui, é uma honra, é um prazer poder conhecer também o Guilherme Guido, um atleta de alto nível, né, cara, a gente aprendeu muito com ele, então só tenho a agradecer você, o Jurandir também, um grande amigo aí de longa data, né. Verdade. Guilherme Guido, a gente aprendeu muito com você, né, eu queria fazer uma última pergunta para você, olhando lá atrás, bom, aquele garotinho que começou, tinha bronquite, começou na natação. Hoje você se sente realizado, assim, por tudo que você fez, tudo? Ou o Guilherme Guido, assim, pessoal, ainda tem um sonho? Eu me sinto realizado em termos profissionais, né? Dentro da minha carreira da natação, do esporte. E ainda pretendo, né, seguir outros projetos, mas eu me sinto realizado dentro do esporte, dentro da vida ativa que eu tive na natação. Olha que bacana. Então, pessoal, uma ótima noite para vocês. Muito obrigado aí e Deus abençoe. Valeu, Ricardinho.
Jura, suas considerações finais, tá? Obrigado por mais uma participação sua aí, efetiva, né? Questionando, aproveitando a oportunidade hoje, né, do nosso convidado também. E muito obrigado, tá? Eu que agradeço, Robson. Antes de terminar o programa e das considerações finais, Guilherme, esse é o reconhecimento. Parabéns. Merece. Pelo esporte brasileiro, pelo esporte mundial. Obrigado. É, show de bola. Eu acho que você merece. Obrigado, cara. Merece muito mais ainda daquilo que você conquistou. Viu? Isso é de coração. Obrigadão. E é isso aí, né, Robson? E agradecer o pessoal que está em casa aí, que está acompanhando o programa, que vai acompanhar aí do programa. Desejar meu boa noite, um excelente final aí de domingo, uma ótima semana para todos vocês. E é isso aí, a gente falou um pouquinho com o Guilherme. O tempo é curto. Passa rápido. Passa rápido, ficou alguma coisinha ainda. Mas agradecer ao Guilherme aí por tudo, né? Por ter aceito também aí, né, o convite do programa. E pode ter certeza que as portas do meio esportivo estão abertas para você. A hora que você quiser vir, né, Robson? Você vai ser bem recebido. Qualquer novidade, a gente está aqui para republicar também, né? Com certeza. E te agradecer, viu, Guido? Te agradecer aí por ter aceito o nosso convite, tá? Por disponibilizar o seu tempo aí para estar conosco, né, conhecendo nosso ambiente também. A gente está começando um trabalho, né, então a gente tem muito para evoluir também, mas essa receptividade aí é padrão. As pessoas que estão aqui com a gente, né, são escolhidas a dedos, né, realmente nós vivenciamos, né, essa parte esportiva aí, gostamos, né, de comentar também, e te agradecer, né, suas considerações finais. Se você tiver mais alguma coisa para falar também, fique à vontade, tá? Se você quiser falar mais alguma coisa que não foi perguntado também, mas o nosso agradecimento mesmo de coração por você ter disponibilizado o seu tempo para estar aqui com a gente. Robson, eu que agradeço pelo convite, foi um prazer conhecer vocês, né, mais de perto aí, então muito obrigado mesmo. Tamo junto. Obrigadinho, ó. Prazer, Guilherme, meu, cara. Obrigado pelas palavras, viu? Eu que agradeço. Foi ótimo, obrigado a todo mundo que estava assistindo e estou à disposição para voltar mais vezes, para falar dos projetos aí que com certeza vão estar avançando. Sim. Né? E uma ótima semana para todos. Valeu, gente. Muito obrigado pelo carinho, né? A sua audiência também é muito importante para a gente aí. Todo domingo a gente está aqui ao vivo, né? Às 19h30, para falar de esporte, para falar de futebol. Enfim, todo final de semana aqui a gente tem um conteúdo diferente. Logicamente, para conectar você aí ao mundo esportivo, tá? Muito obrigado. Uma ótima semana a todos aí. Na próxima semana nós estaremos aqui com mais conteúdo esportivo, com mais informação, bate-papo, debate, enfim, opinião. Esse é o nosso time do Meio Esportivo. Um grande abraço a todos. Tchau. E até mais.